Meme do caixão, parte 2. Galera, eu só preciso morrer para aparecer um meme. Que eu instalei um mod dentro do jogo. Tá. Tá bom. Ui. Você vai ser trilombrosa? Vou tirar uma foto de você com seus carrinhos, tá bom? Vamos lá? Ou você não quer? Não quero, já tô aqui agachado comigo. Deixa eu saber. É o papai, né? Papa George. Papai lá, né? Você é um pouquinho longo, por acaso. Nada ainda, velho. Mano. Porcão! Porcão! Troca de ferramenta aqui. Para...